Get your blessing to the day I die. Thought luck my friend, but the answer is no. Why you gotta be so rude? Don't you know I'm human too? And why you gotta be so rude? I'm gonna marry her anyway. Marry that girl. Marry her anyway. Marry that girl. Yeah, no matter what you say. Marry that girl. And we'll be a family. So rude, why you gotta be so rude, why you gotta be so rude? Finalmente, Miss Lona no estúdio ao vivo, depois de muita negociação. É, foi muito negociada essa vinda, né? Não, na realidade a gente teve uma série de contratempos aí, de incompatibilidade de agendas, né? E, finalmente, então nós temos aqui a Ana e a Nicole com um acompanhamento luxuoso do meu querido Marlon, que já é uma referência aqui através do barato do trabalho dele, que é o Acústico Rockefeller, e essa dupla querida, carismática, que eu assisti um show de vocês e eu fiquei encantado assim, com a delicadeza da voz de vocês. Né? A nossa produtora executiva, Patrícia Pedroso, está dizendo assim para mim, tu deixa elas cantar, tu não fica batendo papo, tá? Eu quero ouvir essas meninas cantando. Então, assim como a Patrícia, a galera toda está em casa ansiosa para assistir, para ouvir o trabalho de vocês, né? Mas antes de vocês cantarem, eu gostaria que vocês se apresentassem, né? Vocês são de onde? Uhum. Então, eu sou a Ana, né? Sim, a Ana e a Nicole. E a Nicole, minha parceira. E a gente... Nós somos São Leopoldo. Sim. E a gente se conheceu lá através das aulas de música e também... Você estava fazendo aula de música onde? Com quem? A gente faz ainda, né? Na verdade, Sim. Na Escola de Música Vinícius Chagas. Com uhum. O professor Matheus. Matheus. Perfeito. E aí a técnica vocal ou só... técnica vocal. Foi ali que a gente se conheceu, Sim. inclusive. E aí já teve uma sintonia ali de gosto, de influências. Sim. Né? O que vocês curtem? A gente toca bastante M, Dua Lipa. Sim. Agora a gente começou a cantar músicas nacionais, que antes a gente não cantava. Uhum. O que mais... A gente tem os gostos bem parecidos, assim, de... A gente gosta bastante dessa referência um pouco mais antiga da Soul Music. Uhum. Tem também a Amy, que é uma referência para nós. Uhum. Mas a gente gosta muito também das cantoras pop atuais. Sim. E música pop, assim, mas, no geral. Tipo assim, vai apresentar um trabalho num espaço de cultura, enfim, num bar, aquela coisa toda. Claro, tem aquele clássico lá que tu gosta, mas que a maioria das pessoas não conhecem, né? Uhum. Aquela música mais obscura lá, que tu, putz, essa música tá legal, daí tu canta e ninguém conhece. Né? Uhum. Pega, por exemplo, eu tenho uma música que a Amy Winehouse gravou com o Tony Bennett. Eu não sei se vocês conhecem. O Tony Bennett é um cara que ele tem um trabalho chamado Duets. Então ele pegou todas as cantoras, desde Madonna, Lady Gaga, pegou a Maria Gadu, inclusive. Já ouviu da Maria Gadu? É fantástico, Marlon. Ele,
ali dá para ver o que é o potencial da Maria Gadu, assim, o que que ela, que essa mulher canta, né? Enfim, cantou com uma galera, né? E aí, agora, quando ele canta, porque ele é um vozeirão, ele é um cantor estilo Frank Sinatra, do jazz, né, aquela coisa toda. Mas quando ele canta com ela, porque ela solta a voz, ela soltava a voz de uma maneira, assim. Mas vocês não estão no meio caminho, no mesmo caminho da Amy House com droga, aquela coisa toda, então. Não, não. Se tiver, pode falar também, não tem problema, não. Não, a gente tá bem longe. Tá de boa, assim. Tá, não, tá, não, tá tranquilo. Não, até porque se tivesse, também não iam falar aqui, né, pelo amor de Deus. Mas acontece, né? Sim, acontece. Tem uma cantora que eu particularmente gosto muito, acho que a Nicole também, que é a Demi Lovato. Sim. E acho que a Amy era uma das maiores referências para ela e agora também. Pois tá é. Indo pro mesmo caminho. É. Agora. Sim. Agora ela tá fazendo o tratamento agora. Sim, né? Sim. Acho que ela vai sair dessa. Agora. Mas não é nosso caso. O que eu ouvi aquele dia lá, eu fiquei muito feliz, assim, com o critério de escolha de repertório de vocês. Tudo que vocês tocaram naquela noite foi legal. Uhum. Onde que você viu a gente? Ah, foi em algum lugar, não me lembro onde. Eu acho que eu tava meio bêbado nesse dia, mas enfim. Mas foi legal, sabe? Foi daí. Acho que foi no Peperoni. Aí eu cheguei, daí eu cheguei lá correndo, já dei cartão, a gente já fez um contato, já faz um ano que aconteceu, eu acho, né? Ah, foi no Peperoni, sim. E aí nesse tempo todo, daí agora que, né, pintou. Tem alguma? Tem vários, o repertório de vocês é imenso. Mas tem alguma da Wayne Winehouse pra gente fazer agora, assim? Temos. Mexeu. Pode ser. Pode ser, pode ser. This regret I got accustomed to. Once it was so right when we are at a high. Waiting for you, you know, till the night. I knew I had him at my match, but every moment make it snatch. I don't know why I got so attached. It's my responsibility, and you don't want nothing to me. But to walk away, I had no capacity. Yeah, watch away, the sun goes down. He takes day, I'm girl, and you away in this blue shade. My eyes tears dry on their own. So we are history, the shadow covers me, the sky is above a blaze. Oh, listen, baby, ain't no mountain high, ain't no valley low, ain't no river wide enough, baby. If you need me, call me, no matter where you are. No matter how far on, don't worry, baby. Just call my name, I'll be there in a hurry. You don't have to worry. Cause baby, there ain't no mountain high enough. Ain't no valley low enough. Ain't no river wide enough to keep me from getting to you. He walks away. The sun goes down, he takes the day, but I'm going in your way. In this blue shade, my tears dry on their own. Que beleza, né? Muito legal. Eu ouvi naquele dia, nesse dia do show de vocês, eu ouvi desde Katy Perry. Eu ouvi tanta coisa de vocês, assim, sabe? Que não dava mais vontade de sair de lá, sabe? Tava lá curtindo, aquela coisa toda. Como é que funciona essa sistemática, assim, de show ao vivo? Rola pedido, a galera pede música, rola algum pedido de esdrúxulo, que, bah, cara, como é que o cara me pediu isso aqui, né? Que mundo esse cara vive? O que acontece, assim? Algumas vezes, assim, o pessoal acaba pedindo as músicas, mas não é sempre. Às vezes eles pedem algumas coisas que têm a ver com o repertório, mas às vezes fazem alguns pedidos umas que não coisas têm nada a ver. Né, gente? O que, por exemplo? Ah, tipo, não sei, lembra, Legião Urbana, sim. Chico Buarque, sei lá. Sim. Não que a gente não tocaria, mas que não tem a ver com o que sim, a gente com tá a proposta, fazendo, né? Com o nosso claro, estilo. Claro, claro. Ou às vezes que a gente não sabe. Também. Às vezes a gente sim, nem conhece. Às vezes a gente até queria cantar, mas não. Sim, sim. Às vezes porque... a gente arrisca o improviso. Sim, até porque tipo assim. Eu acho uma coisa meio delicada, eu, na condição de músico, né? Eu estou tocando em algum lugar, ou cara, tu não toca, não sei o quê.
É. Senhora, agora, eu não sei se eu toco ou não toco, mas se quiser ouvir, bota lá no YouTube. Assim. Dá vontade de dizer, a gente só vai ser indelicado, claro que não, né? Pode ser alguma. Mas assim, ó, pô, eu tô lá sentado para ouvir o trabalho de vocês, né? Eu acho que talvez esse respeito de músico com músico é uma coisa que a gente tem, né? Eu não vou lá no Marlon, ô Marlon, tu não toca aquela do Pink Floyd? Esse bacana, a gente toca um monte de Pink Floyd, mas essa aí eu não toco, sabe? Então, é uma... É. E, mas ao mesmo tempo, pela falta de espaços que existem com música ao vivo, né? Tem alguns sapos que a gente tem que engolir também, então é. Ah, vamos lá, vamos encarar, vamos tocar. Como é que estão esses espaços de show aqui na região? Como é que tá para vocês? Tem bastante espaço para tocar? Como é que tá a agenda de shows? Né? Tem sazonal, tem períodos que tem muito show, tem períodos que tem pouco show, como é que funciona? Em São Leopoldo, que é a nossa cidade, a gente quase não toca. Uhum. Sim. Mas tem algum festival, assim. Aqui em Novo Hamburgo a gente toca bastante. A gente tem... Os principais, assim, que a gente toca é Porto Alegre, que a gente tem um local fixo. Aonde, por favor? No Thomas Pub. Aham, no Thomas, sim. A gente é fixa numa festa, que é a Sweet Angels, uma festa com atrações femininas, bem focada para mulheres. É LGBT ou é mais LGBT ou é... Não, é de mulher. É aquelas festas de mulher, aquelas que o homem não pode entrar, não, daí, vai, né? Vai todo mundo, mas não é sim, LGBT, sim. Normal, assim. E os homens assim, entram depois da meia-noite, daí, uma coisa assim, não tem é mais direcionada para as mulheres, mas sim. Vai todo mundo. Sim, vodka, sim. Energética. Sim. Catuaba. Não, é legal lá. Sim. E daí geralmente tem outras atrações também, né? Uhum. E a gente tem uma parceria boa também aqui com o Grupo Sinos. Então elas estão sempre nos levando para lugares diferentes. Ah, legal. E a gente vai para Nova Petrópolis, eu acho. A gente já foi para Canela com eles. Agora isso é uma coisa curiosa, sabe? Porque assim, ó. A gente, alguns anos atrás, eu toquei em São Leopoldo, mas aqui nos primórdios, lá na época do 356. Eu fui um dos primeiros músicos a tocar no shopping de São Leopoldo, que é antigo pra caramba. É, então eu tocava lá, quando tinha música ao vivo. Tinha música ao vivo. É. Então assim, no Bar do André eu toquei, né? E, mas é curioso o seguinte, ó, que a referência aqui da região era São Leopoldo. Sabe? Os músicos, todo mundo, bacana, eu tô tocando em São Leopoldo, era um must, né? Tipo assim, era hamburguense colono que ia para São Leopoldo, porque São Leopoldo era a cidade cult, porque tinha Unicinos, aqui a Fevale estava nos primórdios, são muitos anos atrás. E aí, e uma diversidade de casas de show, uma mais legal. Por exemplo, o Patofu, um dos primeiros shows que eles fizeram, foi no 356 em São Leopoldo. O Jota Quest, que era Johnny Quest, que eles perderam para Ana Barbera, o direito do nome, no 356. Então, assim, ó, pô, tinha uma cena cultural lá impressionante. E de um tempo para cá a gente tem visto que tem uma migração de lá para cá, né? Uhum. Sejam bem-vindas. Obrigada. Então, né? Então, vem cá, rola mais uma, hein? Claro. Que rola. Joss. Do you want a little bit of my love? Yeah. Wait a minute. All the time I knew that you loved me, because you were always there. Could I be that mistaken, believing that you really care? Are you digging on me? Yeah. I'm digging on you now, baby, yeah. Do you want a little bit of my love? Yeah. Wait a minute. I'm just trying to tell you. I'm just trying to tell you.
Yeah, I'm just trying to tell you. Your love is super. I'm just trying to tell you. Yes, it is, yes, it is. Yeah, I'm just trying to tell you. I'm just trying to tell you. Break agora para os nossos apoiadores culturais e a gente volta no segundo bloco com mais Miss Lola.